pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora começar mais um vídeo com o nosso projeto Emagrecendo com Primazei. Agora, gente, são 7h03 da manhã. Montei meu cafezinho aqui e já vou mostrar para vocês. Bora lá manter o nosso foco. Por mais difícil que seja, qualquer mudança que você faz, com certeza vai ser benefício para você. Então, às vezes, ai, Pri, mas eu consigo fazer o café, não consigo fazer na parte do almoço. Perfeito, melhor que não conseguir manter nem no café nem no almoço, né? Então, toda mudança que você fizer é benefício para você e comece sempre aos poucos, tá? Olha só, aqui nós temos cafezinho puro, sem açúcar, sem adoçante, sem leite. Aqui eu peguei uma bolachinha dessa daqui, tá? É um pacotinho só, tá, gente? Eu vejo pessoas pegando dois, três para comer. Não, eu pego um só, tá? Aí coloquei aqui, coloquei uma fatia de queijo e vou comer com um pouquinho de manteiga, tá? Bem pouquinha manteiga. Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome nos intervalos, procure se alimentar o mais leve possível. Não esqueçam, gente, de beber bastante água, que a água vai te dar saciedade, vai te ajudar com o emagrecimento. Água é vida. Outra dica, você adicionar um hobby ao longo do dia, algo que vai ocupar o seu tempo, a sua mente, que seja prazeroso para você, vai ajudar bastante também, principalmente quem sofre com depressão e ansiedade. E mais uma dica, você adicionar uma atividade física ao longo do dia, desde que respeitando sempre os limites do seu corpo. Comece gradativamente. Bora lá começar mais um dia. Se eu consigo, você consegue. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Meio-dia 25, gente. Uma colher de sopa rasa de feijão, duas colheres de sopa bem rasinha de arroz, brócolis colhido aqui da chácara, feito na manteiga com alho. Aqui eu tenho coxinha e duas asinhas de frango cozida e um pedacinho de batata, tá? Lembrando que vocês podem fazer as substituições. E para quem sentir fome nos intervalos, procure se alimentar o mais leve possível. Bora almoçar. Não se esqueçam, gente, evitar líquidos durante a refeição e após uns 40 minutos aí, beber bastante água. Bora almoçar, que Deus abençoe o nosso alimento. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. 5h38 da tarde, gente, montei meu café, cafezinho puro, sem açúcar, sem adoçante, sem leite. Aqui eu peguei Clube Social, tá? Aquele biscoitinho, vem 3 na embalagem, e passei manteiga. Esse aqui vai ser meu café, lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome, que for jantar, procure sempre se alimentar o mais leve possível. Um beijo para todos vocês, fiquem com Deus, que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. Não se esqueçam que se eu consigo, você consegue. Tchau!